Fala, trombonista, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso trabalho do canal Trombone On. E se você gosta do nosso trabalho, deixa logo o seu like no vídeo e compartilha ele, porque eu tenho certeza que outras pessoas também poderão se beneficiar grandemente desse tipo de informação. E hoje eu quero falar com você sobre ligaduras. Muitas pessoas têm me perguntado sobre a diferença entre uma ligadura natural e uma ligadura artificial. É um número bastante grande de pessoas ainda não sabe diferenciar, né, exatamente qual é o processo de se produzir uma ligadura natural e qual é o processo de se produzir uma ligadura artificial. Então a ideia desse vídeo é tentar clarear o máximo possível para você que ainda tem dúvidas a respeito dessa articulação no trombone, que realmente é uma das articulações mais complicadas de serem assimiladas e serem tocadas da maneira correta. Então eu vou mostrar para você o que nós conhecemos como ligadura natural. Ou seja, ligadura natural é aquela ligadura que tem um processo que você não usa a língua. Simplesmente usa fluxo de ar contínuo e faz um movimento da vara, né, chegando nas posições para produzir as notas, na altura das notas. E aí ela vai te trazendo este resultado de uma ligadura natural, que para nós, no instrumento, 80% de todos os movimentos que nós fazemos com a posição da vara do instrumento vai gerar o famoso glissando. Essa ligadura que nós não temos, que o instrumento de válvula tem, que simplesmente soprar ar dentro do instrumento e mexer as válvulas, o instrumento de válvula produz essa ligadura natural. Nós não produzimos. Se nós simplesmente movimentarmos a vara, né, referente às posições que temos que colocar para poder gerar o som, nós produzimos o glissando, né? Mais ou menos como eu vou tocar agora para você. Então é o seguinte, uma vez que nós temos essa dificuldade, entre aspas, de produzir, né, automaticamente, de uma maneira natural, essa ligadura, esse processo de ligadura que é produzido no instrumento de válvula, quando você simplesmente sopra ar dentro do instrumento e movimenta as válvulas, nós temos que criar a nossa articulação de ligadura. E por isso nós a chamamos de ligadura artificial. Então, o tempo todo, né, se você prestar bem atenção, os grandes trombonistas, eles estão usando o tempo todo os dois tipos de ligadura, a ligadura natural e a ligadura artificial. Então, eu quero mostrar para você que em algumas posições do instrumento você tem uma ligadura natural com um som de articulação. E é exatamente nisso que nós vamos trabalhar no vídeo de hoje, tá? Então eu vou tocar para você, por exemplo, nesse exemplo que eu acabei de tocar, né? Existem alguns trechos que ele soa uma articulação, mesmo não usando nada de língua, que são esses que eu vou tocar para você agora. Então pode perceber que nesses trechos que soa articulado, eu usei somente ar. Agora, nos trechos que usa glissando, eu tenho que procurar uma sílaba que chegue o mais próximo desse som natural que o instrumento me dá quando eu estou tocando simplesmente com fluxo de ar, sem movimentar a língua. Tá? No meu caso, né, isso eu acredito que seja bem pessoal, mas eu posso dizer que é um caminho que você pode ter, você pode começar por um caminho. E o caminho que eu indico hoje é na sílaba D,
Então eu falo da, o mais leve possível, porém não deixando com que o movimento crie, né, esse glissando, crie esse processo de ligadura que não é o que a gente quer como resultado, tá? Então eu começo com D e aí eu vou trabalhando a intensidade da língua nesse D para chegar mais próximo ao resultado que eu quero, que eu penso que seja mais homogêneo, né? Então mais ou menos seria isso aqui. Né? Então, sem língua. E usando a língua como recurso para poder criar a nossa articulação artificial. Tá? E vale lembrar que eu só estou usando a língua onde produz o glissando. Onde não produz o glissando, como eu já toquei há pouco tempo agora, eu simplesmente movimento a vara e o próprio salto, né, de série harmônica vai produzir a articulação que eu quero. Então, hoje nós ficamos por aqui. Eu espero de verdade que esse vídeo tenha clareado, né, para você essa questão de ligadura natural, ligadura artificial. É uma dúvida que nós temos o tempo todo. Se a gente não consegue identificar qual é o processo exato para a gente poder criar, né, essa diferença de ligadura natural e ligadura artificial, sem que as pessoas percebam essa diferença, esse é o nosso maior desafio ao longo da nossa carreira, né? Porque o trombone, felizmente ou infelizmente, ele não nos dá esse recurso. Felizmente, porque ele tem um recurso que os instrumentos de válvulas não têm, que é o glissando. E infelizmente, porque se nós não criarmos essa articulação com a língua, nós vamos tocar glissando o tempo todo. Então, para a gente fazer uma ligadura bem feita, nós temos o tempo todo que está alternando entre a ligadura natural e a ligadura artificial. Hoje eu fico por aqui. Grande abraço, a gente se vê então no próximo vídeo.